Olá, ser desperto. Aqui é o professor Bruno Marques. Bem-vindos à série Orações para ouvir dormindo. No vídeo de hoje faremos uma ativação ultra poderosa para ajudar na fluidez de dinheiro na sua vida. Viva no mindset milionário e das pessoas bem-sucedidas e prósperas. Para você que está chegando aqui agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, e você pode escrever aqui nos comentários o seu nome e de qual cidade você está me assistindo. Desde já, muito obrigado pelo seu like, pelo seu comentário e pela sua inscrição aqui no meu canal. Para o dinheiro fluir na sua vida, comporte-se como uma pessoa milionária e bem-sucedida. Comporte-se como uma pessoa milionária e bem-sucedida. Existe a forma mais adequada de lidar com o dinheiro. A forma mais adequada de lidar com a vida. A forma correta de pagar as contas. A forma correta e mais funcional para gerar e administrar as riquezas. A questão é desenvolver um mindset de sucesso, uma mentalidade de crescimento sem parar, fora da zona de conforto, para enxergar as oportunidades com olhos de águia. Você pode começar observando as próprias palavras que você tem dito e eliminar gradativamente as falas negativas de pobreza e escassez. E adotar agora um comportamento físico, verbal, emocional, mental, espiritual e financeiro de uma pessoa milionária. Como uma pessoa próspera agiria nessa situação? Por exemplo, uma pessoa de mentalidade pobre concentra-se na falta e gasta muita energia com reclamações, lamentações e vitimização. Uma pessoa de mentalidade rica concentra-se em buscar soluções e formas criativas de contornar os obstáculos, sem ficar reclamando de tudo. Quando paga as suas contas, reconhece que é uma bênção. Se tem contas para pagar, é porque está usufruindo de benefícios da vida e muitos confortos. Logo, pratica a gratidão e o reconhecimento. A pessoa de mentalidade rica, não apenas no sentido físico, mas espiritualmente falando, sabe que a origem de todas as riquezas é Deus. Que a prosperidade acontece com a permissão do todo. E honramos de todo o coração essa fonte criadora. Mesmo que uma pessoa nessa vida ainda tenha poucos recursos, ela pode adotar um mindset milionário, começando de onde se está hoje. Porque a riqueza vai muito além do físico. É uma postura mental, sentimental e espiritual frente à vida. A prosperidade é estarmos em paz e em equilíbrio, com as nossas contas em dia. E a prosperidade vai além do dinheiro em si. É também a saúde, o equilíbrio mental, emocional, é a proteção espiritual e é estarmos em harmonia com a vida como um todo. É nos realizarmos aqui na Terra, cumprindo um propósito maior e divino. Respira profundamente e afirma comigo, por favor. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Cultivando dentro de si a honestidade e a integridade. Cultivando dentro de si a honestidade e a integridade. Pois essa é a verdadeira riqueza que se sustentará a longo prazo. O que realmente foi cocriado para servir a um propósito maior. Nesta visão, é muito saudável e benéfico adotar um mindset milionário e se inspirar em pessoas bem-sucedidas e prósperas. Sempre podemos aprender com pessoas que trilharam esse caminho e modelar os bons comportamentos. Então, por favor,
Confirme agora a sua intenção de receber essas energias sagradas e poderosas. Vamos chamar agora a força dos anjos da prosperidade. Respira profundamente e você pode escrever aqui nos comentários. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Respira profundamente e a cada respiração interiorize-se mais e mais. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Você pode fazer esse ritual da forma que você desejar, em qualquer dia e horário, dormindo ou em estado consciente. Você poderá dormir a qualquer momento com total proveito desse ritual energético, e todas as transformações ocorrem de acordo com a sua sabedoria interior. Relaxe, concentre-se em seu interior e assim seguimos. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo, vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como o milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos, momentos onde tudo parece estar em coerência, e também momentos onde há o caos criativo, momentos onde as coisas fluem com grande facilidade, e momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo.
é necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre, crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar e estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar
Os Segredos da Mente Milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como o milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária.
Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre. Melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou. Visionário como a águia. Eu sou. Visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar. Um mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora, para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora, para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, e está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir
como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Eu sou, eu sou, eu sou,
visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, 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 o mindset milionário e próspero. Ativar, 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 os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário.
ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Eu sou visionário como a águia. Como milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre, crescer sem parar e estar atento às oportunidades com olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar
Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, e está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como um milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como um milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente
com certo nível de desconforto que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou visionário como a águia. Como milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso,
para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como um milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como um milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia.
Como milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. E assim, ad infinitum.
Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como um milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como um milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como um milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos.
momentos onde tudo parece estar em coerência, e também momentos onde há o caos criativo, momentos onde as coisas fluem com grande facilidade, e momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos.
buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser,
respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre. Melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência.
gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado e está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou visionário como a águia. Como milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária, torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão,
que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho.
a mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado e está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria
para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou. Visionário como a águia. Eu sou. Visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente.
Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre.
melhorar sempre, melhorar sempre, crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar e estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso. Para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero. Amanhã, ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, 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 o mindset milionário e próspero. Ativar, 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 os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos. Buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero.
Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como o milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Eu sou, eu sou, eu sou visionário como a águia. Como o milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. Equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria, sabedoria, sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre. Melhorar sempre, melhorar sempre. Crescer sem parar, crescer sem parar, crescer sem parar. E estar atento às oportunidades com olhos de águia, olhos de águia, olhos de águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Eu sou, eu sou, eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz, faça-se a luz, faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou,
que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar, ativar, ativar. Sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou, que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como um milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, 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 um mindset milionário e próspero. Ativar, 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 os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, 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 um mindset milionário e próspero. Ativar, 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 os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. É perfeitamente possível ser próspero financeiramente. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me inspiram a pensar, sentir e agir como um milionário próspero. Os anjos da prosperidade me ajudam a manejar o dinheiro de forma eficaz e equilibrada. Os anjos da prosperidade me colocam em sintonia com pessoas de mentalidade próspera. Os anjos da prosperidade fortalecem e amplificam o meu mindset milionário. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar
Os Segredos da Mente Milionária. Como o milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar. Estou progredindo sem parar. Como o milionário próspero que eu sou, não há zona de conforto para mim. O meu lema é o crescimento exponencial e infinito. Como milionário próspero que eu sou, vivo saudavelmente com certo nível de desconforto, que me faz crescer, progredir e buscar patamares mais elevados de consciência e riqueza na minha vida, no meu trabalho, no meu negócio, no meu lar, na minha família, nos meus projetos e nos meus empreendimentos. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Eu sou visionário como a águia. Como milionário próspero que eu sou, estou em processo de melhoria. Estou em processo de lapidação como um diamante. E estou sendo lapidado para uma expressão mais próspera e criativa de mim mesmo. Vivendo saudavelmente com conforto e a medida certa de desconforto para o meu crescimento, conforme a minha sabedoria interior. Como milionário próspero que eu sou, eu aceito a vida como ela é, com seus altos e baixos. Momentos onde tudo parece estar em coerência. E também momentos onde há o caos criativo. Momentos onde as coisas fluem com grande facilidade. E momentos nos quais se requer um certo esforço, dedicação, empenho, estudo e prática, caos e coerência, tudo conforme a minha sabedoria interior, da forma como deve ser, respeitando as leis de Deus da prosperidade. Como um milionário próspero que eu sou, equilibro os estudos com a prática. O conhecimento que é vivenciado, testado, adotado na minha vida diária torna-se sabedoria. Sabedoria. Os anjos da prosperidade me fazem lembrar de Salomão, que sempre pedia a Deus por sabedoria, ao invés de simplesmente pedir por dinheiro. Pois não basta apenas o dinheiro por si só, é necessário sabedoria para gerenciá-lo. É necessário sabedoria para utilizá-lo da melhor forma possível, para o bem pessoal, para o bem coletivo e para o bem de todo o universo. Os anjos da prosperidade fortalecem em mim a sabedoria para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Ativar o mindset milionário e próspero. Ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, estou progredindo sem parar nesta vida e nas próximas vidas. Estou tirando o melhor aprendizado possível de minhas vidas passadas. Eu tomo a consciência de que é preciso melhorar sempre, crescer sem parar e estar atento às oportunidades com olhos de águia. Eu sou, visionário como a águia. Eu sou, visionário como a águia. Faça-se a luz. Como um milionário próspero que eu sou, que eu busque o conhecimento saudável que abre todas as portas da riqueza, que me coloca em fluxo com a prosperidade, porque conhecimento é poder. Conhecimento é poder. Dai-me sabedoria de Salomão, porque Salomão é a pura sabedoria. Ativar sabedoria de Salomão. Como um milionário próspero que eu sou,
que eu encontre os livros, cursos, mentores, informações, o conhecimento, práticas mais adequadas para mim. Sabedoria, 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 para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Sabedoria para elevar os meus rendimentos para um novo patamar de riqueza, sucesso, para que a prosperidade flua com propósito e significado na minha vida. Como o milionário próspero que eu sou, gerencio os meus recursos da melhor forma possível. Faço o melhor que posso agora, conforme a minha sabedoria interior. E busco novos conhecimentos edificantes para me aprimorar e fazer melhor amanhã. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. Hoje eu sou próspero, amanhã ainda mais próspero. E assim, ad infinitum. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Como um milionário próspero que eu sou, que eu possa liderar a minha vida financeira conforme eu lidero a mim mesmo, cuidando dos meus próprios pensamentos, sentimentos, ações e comportamentos, buscando expandir os meus conhecimentos, aprender cada vez mais sobre o universo, sobre a vida, sobre a economia, sobre como produzir e fazer melhor, sobre como fazer um trabalho extraordinário, sobre como fazer o dinheiro se multiplicar, sobre como administrar e aplicar o dinheiro, sobre como gerar fonte de rendas ativas e passivas, gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Gerenciando os meus gastos com eficácia e prudência. Passo grande parte do tempo em minha vida falando, pensando, agindo e sentindo sobre crescimento em todas as áreas da vida. Não desperdiço meu tempo com futilidades e coisas que só me distraem do meu propósito divino de gerar prosperidade. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. A mente próspera de Deus está comigo agora para que eu não me desvie do caminho. Ativar, ativar, ativar o mindset milionário e próspero. Ativar, ativar, ativar os segredos da mente milionária. Ativado, está feito, eu recebo.